Fala galera, meu nome é Diego dos Santos, esse é o canal Vida em Vídeo. Convido você para conhecer hoje o açude do Camorim. Facinho chegar, segue a estrada do Camorim até o final e aqui você vai chegar na entrada. O açude do Camorim, localizado na Pedra Branca, cercado pela Mata Atlântica, o lugar é incrível. E tem um açude, tem cachoeira, convido você para me seguir. Também, aproveitando, peço para que você se inscreva no canal, deixe seu joinha, dá uma força galera, vambora! Antes de subir a trilha para o açude, você pode pegar a direita e ir ao Circuito das Águas. Não vai se arrepender. Vai dizer que não vale a pena. A trilha durou cerca de 40 minutos, 45. A mata protege e faz o lugar ficar fresco, então é bem tranquilo. Vamos pra cachoeira, convidar para conhecer. Para viver mais. E a promessa que a chance terminou é bobagem, é melhor deixar pra trás. Eu tô cansado de sofrer, quero dançar, sentir calor e poder só olhar o universo em torno de você, brilhando em vida, sorrindo à toa, só vibrando amor e paz. Rapaz, a água estava gelada. Mas vamos combinar que um banho de cachoeira lava não só o corpo, mas lava a alma. Não deixe de passar na cachoeira antes de ir pro açude. Ah, uma dica importante, cuidado com as brincadeirinhas para não cair de popô no chão, hein? Olha que interessante, no canto direito do vídeo passando um bichinho. Saindo da cachoeira por volta de 20 minutos você chega no açude. Favor, pegar a direita da placa, assim como indica a seta no tronco da árvore. Eu peguei a esquerda e, por favor, não faça isso. Camorim é um lugar histórico. Aqui já foi uma grande fazenda e passou por muitos herdeiros. A capelinha no início do vídeo foi construída em 1625. Surpreendente, galera! Tcharam! Diferente do que pensam, o açude do Camorim não é natural, ele foi planejado. Com 435 metros acima do nível do mar, 18 metros de profundidade, o açude do Camorim abastece parte dos bairros da Zona Oeste. Por conta disso, é proibido tomar banho. Hora de dar tchau, vambora galera! O passeio foi incrível! Partiu! É isso aí galera, descemos correndo porque já tá escurecendo. 20 minutinhos porque só tem atleta aqui, né? Só que não. E foi maneiro pra caramba o passeio. Acho que você gostou, né? Vem conhecer o açude do Camorim. Te faço esse convite. Também se inscreva no canal. Dá um like pra ajudar, pra dar uma força. Fica a dica, aproveite seu dia. Carpe diem. Fui! Agradecer a presença do meu amigo Matheus. Me ajudou nas gravações, na filmagem. Foi meu brother de trilha. Vida em Vídeo.